Olá, galerinha do segundo e do terceiro ano. Eu sou a professora Celeste Malato e eu quero saber como é que vocês estão hoje aí em casa. Estão bem? Ufa, que bom! Que permaneça. Olha só, nós vamos começar a nossa aula, mas antes eu quero dar uma dica para vocês. Vocês sabiam que todas as aulas que nós temos aqui na televisão, vocês podem assistir novamente, podem ver, rever no YouTube? É, nós temos um canal, o nome do canal se chama Educa Belém. Vocês podem procurar e vocês vão poder assistir novamente as nossas aulas, porque eu sei que elas são curtinhas, rapidinhas, e aí dá vontade de assistir um pouco mais, não dá? Ó, não podemos desanimar. Eu sei que ainda não podemos estar na escola, mas isso não permite que não possamos aprender. Por isso, crianças, é bom ficar ligado, é bom estudar. É um momento, né, que a gente pode sim aproveitar para aprender cada vez mais. Lá no canal do YouTube, vocês podem assistir as nossas aulas para o segundo e para o terceiro ano, e também podem assistir as aulas do primeiro, as aulas do quarto, as aulas do quinto ano. Isso não é bacana? Sim, sabe por quê? Porque aprender nunca é demais. E você pode explorar e aprender cada vez mais. Tá combinado? Quando puderem, assistam que vai ser bacana, tá certo? Agora, eu vou apresentar para vocês nas imagens o que nós vamos estudar hoje. É uma aula bem bacana, acompanhe. Nesta aula, nós iremos fazer a leitura do poema O Leite das Vaquinhas. É um poema super bonitinho, vocês vão gostar. Nós também vamos analisar o calendário de outra forma. Vamos falar sobre zona urbana e zona rural. Vamos ter o estudo da língua, a nossa língua portuguesa, com os acentos agudo e circunflexo. Quando será que nós devemos usar esses acentos? Vamos aprender. Para que você aproveite, é simples. Pega o seu caderno, pega o seu lápis, a sua borracha, arruma o seu cantinho de estudo, senta que a aula vai começar. Seja muito bem-vindo à nossa aula. Agora sim, crianças, antes de iniciar, calma, eu preciso te lembrar que nós estamos estudando a sequência da história A Vaca que Botou um Ovo. Estão lembrados? Pois é, nós já tivemos algumas aulas falando sobre essa história e nós vamos continuar explorando de outras formas, claro, mas sempre relacionando com essa história, tá certo? Por isso, eu quero que vocês, nesse momento, olhem as imagens aí comigo. Abra o seu caderno, porque agora nós vamos fazer uma coisa que a gente sempre faz quase que todos os dias na nossa escola, lá na nossa sala de aula. Nós vamos abrir o caderno e vamos colocar o cabeçalho da escola. Olha aí. Nesse momento você vai colocar Escola Municipal e o nome da sua escola, tá? Estão lembrados? O nome da escola, ó, não pode esquecer. Você vai colocar na segunda linha o seu nome, aluno, né? Aluna. E também vai registrar a data de hoje. Belém, que dia é hoje? Olha o calendário, olha o uso do calendário de agosto de 2020. Belém, a data de hoje do mês de agosto de 2020. Tudo bem, crianças? Estão acompanhando? Por isso, volte aqui para mim. Ó, agora nós vamos fazer a leitura do poema. É uma leitura que a gente sempre faz para iniciar a nossa aula. É uma leitura que vai nos divertir, é uma leitura que também vai nos ensinar algo, tá certo? Então, olhem nas imagens e vamos ler o poema O Leite das Vaquinhas, tá? Olha só como começa o nosso poema. O Leite das Vaquinhas é o nome do poema e ele vai começar agora. Beber Desculpa, vamos voltar um pouquinho. Beber leite branco não é novidade. Ah, se o leite fosse da cor que ela é... a vaquinha preta daria café. E a vaca amarela daria gemada. A vaca malhada, bom chá com torrada, chá preto ou chamate, à nossa vontade. E a marrom daria quente chocolate. Se fosse verdade, seria tão bom. Eu escolheria a vaca marrom. Esse poema é um poema da Teresa Noronha, tá certo? É um poeminha super gostoso. E aí eu quero perguntar para vocês, se esse poema fosse verdade, qual era a cor da vaca que você ia escolher? Eu vou falar para vocês. Eu ia escolher igual a Teresa, a autora do poema. Eu escolheria a vaca marrom. E vocês? Legal, né, crianças? Agora nós vamos explorar um pouquinho esse poema. Nós vamos ficar atento. Eu quero ver quem prestou atenção, mas mesmo quem não prestou tanta atenção vai dar para acompanhar. Olha aqui as imagens comigo. Olha aí. Nós vamos precisar completar. E aí, eu não preciso saber o poema, eu só preciso ficar atento às cores e o que vem depois, tá certo? Então vamos lá. O poema é O Leite das Vaquinhas e ali começa. Beber leite branco não é novidade. Se o seu leite fosse da cor que ela é, a vaquinha preta daria... Tantararam. Quem lembra? Daria café. E a vaca amarela daria? Que será? Gemada. Agora eu te pergunto, crianças, você sabe o que é gemada? Rapidamente, porque seria uma outra aula de receita. Receita culinária gemada é um doce, posso dizer que é um doce que é feito com gema de ovo, que é feito com leite e açúcar. Posso te dizer que é gostoso, viu? Vamos continuar no nosso poema. A vaca malhada, bom... Tararam, o que que ela daria? Bom chá com torrada. Uma boa opção também. Chá preto ou chamate, à nossa vontade. E a marrom daria... quente... chocolate. Essa seria a minha opção. E se fosse verdade, seria tão bom. Eu escolheria a vaca marrom. Né, crianças? Muito bacaninha esse poema, né? Pensem aí, que cor de vaquinha você escolheria? Vocês ficariam junto com a autora ou escolheriam outra cor de vaquinha? Depois me contem, tá certo? Agora, como atividade de rotina, nós vamos novamente trabalhar o calendário. Lembre que nós já estamos estudando, estudamos em outras aulas, mas hoje nós vamos fazer uma outra análise sobre o calendário. É importante nós detalharmos, nesse momento em que nós estamos, porque isso vai facilitar a nossa vida lá na frente. Certo? Não esqueçam que trabalhar com o calendário é importante para que a gente tenha organização, tá certo? Então, vamos às imagens, acompanhe aqui. E aí, crianças, antes eu quero conversar outra coisa com vocês. Olha só, vocês já prestaram atenção que o calendário, ele é dividido em 12 meses. Certo? Isso nós já estudamos em outra aula. Mas vocês já prestaram atenção que cada mês tem meses que tem 30, tem meses que tem 31 e tem meses que tem 28. E uma vez a cada 4 anos, o mês fica com 29. Vocês já prestaram atenção que tem essa diferença? E vocês já prestaram atenção também que fica uma dúvida? Vou até contar uma coisa para vocês, só um segredo entre aqui, ó. Eu confundia muito. Ai, será que o mês de janeiro tem 30 ou 31? ah, será que o mês de... tem 30 ou 31? E aí, crianças, eu criei uma estratégia para nunca mais esquecer. E eu vou ensinar para vocês, ó... E vocês, se ficarem ligados, tenho certeza que nunca mais vão esquecer também. É uma musiquinha super simples, super fácil, mas se você cantar comigo, pelo menos 2 vezes, ó, vai ficar aqui gravado e você nunca mais vai esquecer. Você vai fazer uma boa relação depois que você aprender essa musiquinha. Agora tem um detalhe. Eu não canto tão bem, tá? Então não quero ninguém rindo de mim. Eu sei que cantar é um dom que eu não tenho. Tá? Mas eu vou cantar com vocês para ensinar vocês a musiquinha, tá certo? Agora sim, acompanhe as imagens. A musiquinha é assim, crianças, ó. 30 dias tem novembro, abril, junho e setembro. 28 tem só um, os demais tem 31. Mais uma vez. 30 dias tem novembro, abril, junho e setembro. 28 tem só um, os demais tem 31. Aprenderam? Mais uma vez, só para ficar. 30 dias tem novembro, abril, junho e setembro. 28 tem só um, os demais tem 31. Ok? Olha só, crianças. Vou mostrar para vocês agora o nosso calendário, tá certo? Nós já estudamos, mas como eu disse, hoje é uma outra análise. Hoje eu quero que vocês me aprendam junto comigo quais são os meses do ano que tem 31 dias. Foi por isso que eu trouxe a musiquinha. Ó, 30 dias tem novembro, abril, junho e setembro. 28 é o mês que só tem um, que é o mês de fevereiro, tá? E este mesmo mês de fevereiro, a cada 4 anos, ganha um dia a mais, que fica com 29, que é o ano bissexto. Em outra aula, a gente vai detalhar mais sobre isso, tá? Hoje, o nosso foco é perceber quais são os meses que têm 31 dias. Na musiquinha me disse que os meses que têm 30 dias. E agora vocês vão olhar nas imagens e percebam que está em destaque, num círculo, os meses que têm 31 dias. Tá? Então, os demais têm 31. Os demais meses com 31 dias estão aí na sua tela, ó. Janeiro, março, maio, julho, agosto, outubro e dezembro. Certo, crianças? Olha aí os meses com 31 dias. Janeiro, março, maio, julho, agosto, outubro e dezembro. Olha aqui, crianças. Para que vocês não esqueçam quais são os meses que têm 31 dias, é só lembrar da música. E aí, lembrar quais são esses demais meses que têm 31. É uma estratégia que eu tenho certeza que vocês não vão mais esquecer. Sabe por quê? E vocês já podem ensinar em casa, os adultos. Sabe por quê? Até adulto se confunde com isso. Sabiam? É, muito bem. Eu sei disso. Tá certo? Agora, crianças, nós vamos avançando na nossa aula e eu quero conversar com vocês uma coisa. Lembra que eu falei que nós estamos trabalhando sobre a história A Vaca que Botou um Ovo? Pois é. A personagem principal da história, quem é que lembra o nome? Ela era uma vaca e o nome dela era Mimosa. Agora, crianças, vocês sabiam que a vaca é um animal doméstico? É, crianças, é um animal doméstico. Agora sim, é claro que ninguém pode ter uma vaca dentro de casa. Ela é grande, ela ocupa espaço, ela precisa pastar, caminhar. E isso é impossível de fazer dentro de uma casa, tá certo? Por isso, ela precisa de um espaço. Vocês sabem como chama esse espaço, esse lugar? É isso que nós vamos estudar agora. Nós vamos estudar agora, olha aqui nas imagens comigo. Zona urbana e zona rural. Olhando para essas 2 imagens, vocês acham que Mimosa vivia aonde, crianças? Ela vivia lá na zona urbana ou vivia aí na zona rural? Acho que ficou fácil, né? Olha só, Zona urbana, crianças, zona urbana é onde as pessoas que moram, né? Tem pessoas que moram na cidade, outras que moram no campo. Na zona urbana, ela tem serviços como eletricidade, água, esgoto tratados, transportes coletivos, internet, bancos e muito comércio. Um comércio assim muito variado, até shopping, né, crianças? Nas cidades, as casas ou apartamentos são construídas bem juntinho um dos outros. É, na cidade está todo mundo pertinho. Isso é uma característica da zona urbana. E aí eu pergunto para vocês, será que a mimosa morava aí nesse espaço, crianças? Ou será que a mimosa morava na zona rural, com as suas amigas, as galinhas? Olha só o que, né, qual é o conceito de zona rural. A zona rural, também chamada de campo, é a região que fica fora da cidade. As casas da zona rural não são construídas perto uma das outras. A maioria das pessoas que vivem na comunidade rural trabalham plantando, cuidando da terra ou criando animais, como bois, vacas, cavalos, animais domésticos, mas animais de um porte maior. Essa é a característica da zona rural. Então, a gente pode chegar à conclusão que a mimosa, ela é muito espertinha, escolheu a zona rural para viver, que é uma delícia de viver na zona rural, com certeza. Tem suas qualidades, podem ter certeza. Então, deu para compreender a diferença entre zona urbana e zona rural? E aí, nós, crianças, que estamos aqui em Belém, né? Aqui na região metropolitana de Belém, nós temos todas, né? Nós moramos na cidade, na zona urbana, ou moramos na zona rural? E aí, os alunos que moram mais afastados, na região metropolitana, nas ilhas, o que você considera? Aí é zona rural? Aí é zona urbana? Reflitam sobre isso, observem ao seu redor, percebam como está o seu ambiente. Muitos prédios, muitas casas coladinhas ou uma distante da outra, espaço, muito verde, animais, como é que é aí? Já pensaram sobre isso? Deu para perceber a diferença entre zona urbana e zona rural? Certo? Aí nós vamos continuar, crianças, agora avançando na nossa aula. Eu vou trazer para vocês agora o estudo da nossa língua, a língua portuguesa. E nós vamos agora entender em que momento nós devemos usar os sinais gráficos agudo e circunflexo. O acento circunflexo é uma palavra um pouco complexa, difícil de pronunciar até, mas eu vou deixar vocês conhecerem ele também como chapeuzinho. Acento gráfico, circunflexo, também como chapeuzinho, né? Tá certo? Acompanhe aqui nas imagens comigo. Nós vamos agora para o estudo da língua, né? Como eu já havia falado, para estudar os acentos. Agudo, olha aí, o acento agudo é esse acento inclinado para a direita, né? E o circunflexo é esse chapeuzinho. Eles são acentos gráficos que vão em cima das palavras, em cima das vogais. E aí, eu quero que vocês agora, nesse momento, observem as palavras. Eu trouxe um banco de palavras para vocês. Todas são acentuadas. Umas com acento agudo, outras com acento circunflexo. Percebam. Olha as palavras: pássaro, lâmpada, jacaré, sítio, bebê, avó, ônibus, búfalo, avô. Todas levaram acento. A única diferença é que umas têm o acento agudo, outras o acento circunflexo. Observem que os acentos, eles estão sempre em cima de vogais, nunca em cima de consoantes. Isso tá claro, né? Tá dando para perceber? Agora nós vamos fazer a análise da seguinte forma. Olha só. Analisando. A. O acento agudo é usado nas vogais. Olha só. Pássaro foi usado na vogal A. Jacaré na vogal E, sítio na vogal I, avó na vogal O, búfalo na vogal U. Portanto, crianças, o acento agudo é utilizado em cima de todas as vogais. E ele, quando está em cima dessas vogais, ele quer dizer que ali tem uma sílaba tônica, uma sílaba forte. Pássaro, jacaré, sítio, avó, búfalo. Ali está a sílaba mais forte da palavra, portanto, ela é acentuada com um acento agudo. Ela leva um acento agudo, tá certo, crianças? Agora nós vamos fazer a análise de quando nós devemos usar o acento circunflexo, tá? Ele é usado em cima de vogais, mas há uma diferença, crianças. Ele não é usado em cima de todas as vogais. Olhem aí as palavras e percebam que o acento circunflexo está em cima de vogais. Por exemplo, como na palavra lâmpada, em cima do A, bebê, em cima do E, ônibus, em cima do O, avô, em cima do O novamente. E aí, crianças, o que a gente pode chegar como conclusão? O acento circunflexo é colocado sobre as vogais A, E, O. Somente. Você não vai encontrar acento circunflexo em cima da vogal I e nem em cima da vogal U. Então, toda vez que surgiu uma dúvida, ai, qual é o acento gráfico que eu vou usar agora? Será que é o agudo? Será que é o circunflexo? É só lembrar da nossa aula. O acento agudo eu posso colocar em todas as vogais. A, E, I, O, U. O circunflexo não. Ele não aceita, ele se recusa a ser colocado em cima da vogal I e em cima da vogal U, tá? Se vocês lembrarem desse detalhe, tenho certeza que nunca mais vocês vão errar na hora de acentuar uma palavra, tá certo? Aí, olha só, crianças. Eu sei que logo no início parece um pouco difícil, mas é tudo na nossa vida, é questão de treino. Quanto mais leitura, quanto mais treino, vocês vão ver que vai ficar super fácil de começar a acertar os acentos nas palavras, certo? Acompanharam? Agora, crianças, olha só. Nós já trabalhamos, vimos, nós vamos exercitar. Porque é na hora do exercício que a gente realmente coloca para valer o que nós estamos aprendendo. Então, vamos exercitar, vamos às imagens. Exercitando! Olha só. Trouxe alguns exemplos para mostrar para vocês a diferença do som aberto e do som fechado. O acento agudo, ele nos dá um som aberto das vogais. E o acento circunflexo, um som fechado. Olha aí a opção A que eu trouxe para vocês. Mimosa sorriu e abraçou seu bebe bem forte ou seu bebê bem forte. Qual é a opção que vocês consideram a correta, crianças? Bebe bem forte ou bebê bem forte? Mimosa sorriu e abraçou seu... Vamos à resposta. Mimosa sorriu e abraçou seu bebê bem forte. Olha aí como o acento faz diferença na hora da pronúncia e na hora, né, que nós precisamos colocar o acento. Portanto, bebê, crianças, tem o som fechado e é com o acento circunflexo. Vamos a mais uma opção, mais um exercício. Opção B, questão B. A vaca bebe água ou a vaca bebe água? Agora ficou fácil, eu sei que ficou. A vaca, crianças, ó, ela Vamos à resposta. Ah, a vaca bebe água, crianças, sem acento nenhum, nem agudo e nem circunflexo, tá certo? Vamos mais à questão C, mais uma opção para o nosso exercício. Olha só, essa questão, crianças, ela vai buscar conhecimentos que vocês já adquiriram. Nós já vimos numa aula passada, lá com a professora Évila, os sons nasais, tá? O tio também é um sinal gráfico que nos dá um som anasalado. Por isso eu quero que vocês me digam aí, o filhote nasceu com manha ou o filhote nasceu com manhã? O que vocês acham? Vamos à resposta? Vamos buscar aquele conhecimento já adquirido. O filhote nasceu com manha. É, crianças, o filhotinho nasce ali bem bonitinho, todo inofensivo. Então, ele nasce manhoso, com manha, não é isso? Buscando conhecimentos passados que já adquirimos, vamos mais avançando a mais um exercício. Questão D. O filhote nasceu de manha ou de manhã? O que vocês acham? Vamos à resposta? O filhote nasceu de manhã. Olha aí o sinal gráfico tio, um som anasalado. O filhote nasceu de manhã, né, crianças? E aí, conseguiram fazer os exercícios? Ficou fácil? Ótimo! Isso quer dizer que vocês estão prestando atenção na nossa aula. E é assim mesmo. Cada vez que o tempo vai avançando, nós vamos amadurecendo, nós vamos ficando cada vez mais craques. E percebendo que, para escrever corretamente, algumas palavras precisam de acentuação. Certo? Acompanharam, né? Agora, crianças, nós estamos chegando ao final da nossa aula. Ela é curtinha, mas ela é bem gostosa de assistir, não é? Vamos acompanhar os slides do que nós estudamos hoje. Vamos revisar o que nós estudamos hoje? Nessa aula, você estudou o calendário. Lembra? Tá lembrando aí quais são os meses que tem 31 dias? Você acompanhou a leitura de um poema, o poema O Leite das Vaquinhas. Você também conheceu os conceitos de zona urbana e zona rural. E estudou os acentos agudo e circunflexo. Acompanharam? Gostaram da aula? Pois é, crianças, ela é feita com muito carinho para vocês. Certo? Lembrando vocês que, se tiverem e se quiserem, podem rever toda essa aula lá no canal Educa Belém no YouTube. Tá certo, crianças? Agora, a nossa aula está finalizando. Eu quero deixar um beijo para vocês e dizer que nós vamos ter novos encontros. Tchau, crianças! Fiquem bem!